filme que você vai ver agora é um sucesso mundial também em quadrinhos. Akira. Muita ação e aventura em capítulos mensais. Akira. A obra que já vendeu milhões de exemplares e que consagrou Katsuhiro Otomo no Japão, Europa, Estados Unidos e Brasil. Passe na banca e confira. Akira. Só podia ser da Globo.